A Marketplace pode afetar as futuras atualizações do Minecraft? Será que algum dia o conteúdo da Marketplace vai fazer com que as atualizações acabem aqui no jogo? Bem, eu vou falar sobre esse assunto agora. E pessoal, é o seguinte, eu tô aqui fazendo esse vídeo sem roteiro para falar bem de boa, tá legal, sobre esse assunto, que até hoje eu vi alguns comentários do pessoal confundindo as coisas sobre que a Marketplace pode impactar de alguma forma nas atualizações de Minecraft ou algo nesse sentido, mas já quero adiantar que não, pessoal, não confundo as coisas. Como sabemos, a comunidade de jogadores de Minecraft é muito grande, tem jogadores, digamos que de várias idades, e que acabam falando algumas coisas, que acabam ouvindo algumas coisas, e por vez ou outra acham que aquilo pode ser real, tá? Acham que aquilo que está vindo pode ser de fato a realidade, o que está acontecendo ou o que pode acontecer. E como acompanho bastante a comunidade do Minecraft, eu vejo que vez ou outra, em comentários aqui do canal, já vi em redes sociais, o pessoal falando algumas teorias que são tão repetidas que às vezes o pessoal acredita, e uma delas é essa questão: a Marketplace no Minecraft tem crescido muito, tá legal? Hoje em dia a Marketplace é uma baita evolução do que era há algum tempo, e muitas pessoas veem como se essa evolução, esse foco na Marketplace fosse algo ruim, que pudesse tirar o foco das atualizações, mas gente, são coisas totalmente distintas. Entendo primeiramente que o Minecraft já tem praticamente o calendário definido de atualizações. Basicamente temos o evento Minecraft Live, que acontece uma vez por ano, normalmente em outubro, e nesse evento é revelado o tema da atualização, ou seja, temos o evento, temos uma votação de mobs, que pode ser de biomas também, temos aquele evento ao vivo em si, tá legal, e a atualização sendo revelada, e depois as versões snapshots, betas e previews, com a adição dos recursos em fase experimental que o Minecraft testa, e depois tudo é lançado de forma definitiva. Em resumo, o Minecraft segue esse cronograma e já tem um bom tempo, tá? As atualizações acontecem praticamente uma vez por ano. E o que acaba acontecendo? Isso é o que temos nas, digamos que, versões estáveis, nas versões release. No entanto, os conteúdos das atualizações são feitos, são desenvolvidos pela equipe do Minecraft em si, ou seja, são aqueles recursos oficiais, mas é perfeitamente normal que você queira testar algo novo no Minecraft. Praticamente todos os jogos têm mods, têm alguma forma de você mexer, de você alterar em outros jogos, e no Minecraft não é diferente. Existem vários arquivos que os jogadores, que a comunidade consegue criar, de texturas, de addons, tá legal, que fazem com que o jogo tenha novas possibilidades. E o que o Minecraft tem? Tem a Marketplace, que é como se fosse um local oficial onde o pessoal consegue ali colocar alguns arquivos e realmente, digamos que, vender. Acaba sendo algo interessante porque vez ou outra o pessoal procura arquivos externos e acaba, digamos que, baixando algumas coisas que não são tão legais, passam por encurtadores que são bem complicados, e a Marketplace é um local que você pode adquirir, tá legal, realmente vários tipos de texturas, de addons, mapas, enfim, isso acaba sendo uma alternativa muito boa. Ou seja, as atualizações de Minecraft e a Marketplace, cara, são coisas bem distintas. Dessa forma, não pense que a Marketplace do Minecraft é algo que pode afetar as atualizações. Pelo contrário, pessoal, quando o Minecraft lança atualizações, vários criadores de conteúdo acabam criando conteúdos baseados em atualizações. Por exemplo, o Minecraft adicionou as Ancient Cities, onde temos os blocos Skunks, o Mob Warden, enfim, aquele mistério todo. E o que acabou acontecendo? O pessoal criou arquivos que estão lá no Marketplace baseados, tá legal, nessa questão Skunk. Deixa eu até mostrar pra vocês. Então bem, tô aqui no Marketplace e olha só o que eu vou fazer. Eu vou digitar Skunk, só isso aqui, tá? Vou dar um Enter e, pessoal, vamos aguardar o carregamento. E olha só a quantidade de arquivos apenas ao digitar Skunk. Temos aqui, pessoal, algo bem interessante mostrando que apenas uma atualização pode influenciar na criação de vários conteúdos. Isso é impressionante, tá? Ou seja, o pessoal vê a atualização oficial do Minecraft e consegue criar mais conteúdos baseados em uma atualização oficial. Então, a Marketplace e as atualizações não são rivais, não existe isso, tá? Muito pelo contrário, como a gente acabou de conferir, os criadores de conteúdos de addons, mapas, texturas podem se basear nas atualizações oficiais para criar recursos semelhantes. Ou seja, você que procura algo a mais para você, digamos que joga em atualizações, só que quer testar algo, digamos que, novo, pode simplesmente adquirir, tá legal, um recurso lá no Marketplace e melhorar ainda mais sua experiência de jogo. E outra coisa, já ficou bastante claro que a própria equipe do Minecraft também se baseia no que a comunidade cria, no que a comunidade fala, tá legal? Dessa forma, vários addons, mods, mapas,
mapas, texturas, podem ser usadas, digamos que como base, para que a equipe do Minecraft, para que os desenvolvedores possam trazer recursos oficiais. Então assim, não tem, digamos que, nenhum tipo de relação, pelo que eu já notei, que a marketplace e atualizações possam se comprometer uma com as outras, no sentido de atrapalhar, muito pelo contrário, é mais no sentido de ajudar. E eu tô falando desse vídeo aqui apenas para esclarecer um pouco como funciona, tá? Para vocês não confundirem essas questões, porque vez ou outra o pessoal acaba falando uma coisa que acaba sendo repetida e o pessoal acaba acreditando sem entender o contexto, sem entender como aquilo funciona. Entendo que tem algumas pessoas que não acham legal essa parte de o pessoal criar um conteúdo, deixar na loja da marketplace e vender. Sei que algumas pessoas não têm condições, algumas pessoas não gostam de visualizar essa parte de negócio, de mercado, mas pessoal, tem pessoal que curte, digamos que tem jogadores que curtem adquirir recursos, e isso é normal, tá? Particularmente, eu não sou, digamos que, de adquirir muitos recursos na marketplace, mas já testei vários, só que tem pessoas que curtem, ou seja, aquilo ali pode funcionar melhor para algumas pessoas e para outras não. Se você não curte a marketplace, tudo bem, basta jogar com atualizações oficiais, ou até mesmo conseguir, digamos que, arquivos que não existem na marketplace, que vez ou outra, alguns criadores, digamos que, acabam lançando, mas se você curte, cara, também não tem problema. Enfim, pessoal, marketplace é isso, é um local muito importante, inclusive, para os criadores, onde o pessoal consegue disponibilizar seus trabalhos, que podem ser adquiridos por outros jogadores, e assim até gerar uma renda, o que acaba sendo bem legal. Existem estúdios que trabalham criando mapas, mods, texturas, ou seja, pessoal, existe todo outro lado que várias pessoas são beneficiadas. Dessa forma é beneficiado o pessoal que cria, o pessoal que joga, tá legal, e ali acaba sendo realmente um local bem interessante para você que procura algo a mais. Ah, pessoal, e além disso, por mais que a marketplace seja um local onde você geralmente tem que pagar para conseguir alguns recursos, existem muitas coisas grátis lá, inclusive coisas bem legais. Por exemplo, olha só, são os conteúdos. Vou clicar aqui na marketplace e já fica a dica para vocês, tá? Ao clicarem aqui na parte de buscar, deixa eu digitar aqui, vou digitar free, só para conferir uma coisa. Prontinho, digitei free. Aí olha só, fiz a busca, tá carregando. Aí eu vou vir aqui nessa setinha, vou clicar aqui, vou colocar aqui na classificação de relevância, lá no final, do menor para o maior. Então, ao digitar isso, ele vai mostrar aqui o que tá mais barato até o mais caro. Só que ao fazer isso, ele vai mostrar aqui, olha só, arquivos que estão gratuitos, pessoal, mostrando que tem muita coisa disponível para vocês testarem, tá legal? E realmente jogarem. Galera, olha para isso, grátis, grátis, enfim, pessoal, tá disponível. Aí aqui como tá em ordem crescente, aqui já começa a aparecer alguns que são mais baratos, até, digamos, que aqueles valores mais altos, mas enfim, tem muita coisa legal até aqui, olha só, dessa forma para você testar na marketplace. E bom, pessoal, é isso. Agora, para finalizar, escreve aqui no espaço de comentários, você usa muito a marketplace, sim ou não? Escreve aqui no espaço de comentários, beleza? E se usa, escreve aqui qual é o seu recurso favorito, aquele que você adquiriu, que você testou, que mais animou vocês, beleza? E eu espero que tenha ficado um pouco claro essas questões que eu expliquei aqui, tá? Apenas para abrir a mente de algumas pessoas e vocês entenderem que a marketplace não é inimigo das atualizações, nem vice-versa, tá, pessoal? Acaba sendo tudo, digamos que, coisas diferentes, por isso é importante não se confundir. E também, pessoal, se gostou do vídeo, deixa aquele like. Se não é inscrito no canal, clique em inscrever-se e também ative o sininho para receber as nossas atualizações. Eu vou nessa, até o próximo vídeo, falou!